E aí, galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. Galera, estamos aqui com mais um vídeo de Jurassic World. Mais uma ranqueada aí, vamos ver qual é que vai ser essa aqui, desta vez. Já temos um Instapica aí, que é a Freya, né? A Freya não, a nossa amiguita aqui. Então bora lá, vamos ver qual é que vai dar do bagulho. Acho que vou pegar um mago dessa vez, mano. Eu vou de... Cancela, não vou de Uno, não. Pua. Nossa, mano, dois corpo a corpo. Obviamente eu vou pegar um mago. Vamos de... Beleza, essa aqui mesmo. Fechou todas. Bora. Vamos ver qual é que vai ser do bagulho agora, mano. Espero que dê bom, velho. Kurama aí jogando comigo aí, subindo comigo. Farmando elinho comigo. Dinimuxo Mulan. Tem um clã ali, só pode, né? E o pior é que eles não estão jogando junto. Os times não estão fazendo duo, não. Caraca, que isso, velho? Que viagem é essa? Os bichos caíram junto. Beleza, vamos aqui pra mid então, galera. Caraca, essa skin ficou muito bonita, velho. Eu acho que é a primeira vez que eu jogo com essa skin aqui, cara. Nossa, muito bonita, mano. Que isso? Nossa, que skin da hora, velho. Muito bom. Caraca, o que eu tô fazendo sozinho ali, mano? Já tá cagando tudo já, velho. Tá de brincadeira comigo. Pô. What the f... Um mago? Mano, tá de brincadeira comigo, mano. Vocês estão tirando? Mano, beleza, vamos se acalmar, vamos jogar com calma aí, sem querer ser retardado. Ué, não pegou ainda. Bom, um inscrito aí do canal. A Freud é essa magia dessa desgramada aí. Beleza. Mandar um salvezinho aí pro maroto, pra ele não achar que a gente é chinelão, né? Nossa, mano, que isso, velho. Tô pensando em fazer live jogando ranked, galera. Que vocês acham? Deixa nos comentários se vocês acham bacana fazer uma livezinha aí jogando ranked, beleza? E vamos, né? Só pega o like também, que já ajuda muito o canal. Gostei de vocês, ajuda muito, galera. Vocês não têm noção. Com um simples gostei, ajuda tanto assim um canal. Não paga nada, tá ligado? Vamos descer aqui pra ajudar a maga. A maga, ó, deixa eu ajudar ela a descer. Tá sofrendo uma abusanfa aqui. Beleza, a ult dela sempre ativa. Nossa, como essa skin tá bonita, mano. Meu pai amado. Beleza. E eu me ferrei na mídia, é isso? Não, boa. Nossa. Pensei que eu já tava aqui meio que ferrado na mídia aqui. Ficar ligado pra não usar o bagulho em mim. Acho que ela não tá aí querendo gastar muita mana, isso sim. Toma um daninho aí, base. Beleza. Sempre prestando atenção no mapa. Ah, mano, não posso escrever agora, não. Uma já foi aqui. Joga o teu bagulho, Apolo, pelo amor de Deus. Nossa! Tá, eu matou ela, né? Como assim, mano?
Beleza, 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 beleza. Tranquilidade. Vamos jogar tranquilo, focando. Tô impressionado com essa skin que tá bonita pra caramba. Não, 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 não. Tá de brincadeira comigo, mano. Beleza. Apolo, cuidado, moleque. Nossa, Apolo levou uma surra agora. Morreu. Chegou Strat pra lutar. Só a única bosta que tem é ult, Strat. E é um campeão que, pelo amor de Deus, né? Ih, lutou à toa, meu filho. Mano, por que que o time tá todo num lugar só, mano? Por que que eles fazem isso, mano? Lá no... Não dá pra entender. Ele... Sinceramente, eu não entendo, mano. Sai, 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 ó. GG. GG grande, mano. Meu Deus do céu, mano. Dá pra ganhar ainda, mano. Dá pra ganhar. É que o erro foi ter pego Apolo e Átila, mano. Esse foi o único erro. Ter pego Apolo e Átila. Mas se quiser, dá pra ganhar. É só fazer isso, ó. Isso, vamos junto, time. Vamos junto, vamos junto, vamos junto, vamos junto, vamos junto, vamos junto. Sai daqui, WhatsApp. Mentiu. Ah, mano, tem umas coisas que não é verdade, mano. Só pode ser mentira isso. É possível, mano. Não é possível, mas morre, desgramada. Mano, esse WhatsApp tá me tirando pra R$ 2, mano. Só pode. Beleza, agrupa aí, time. Vai, vai, pelo amor de Jesus. O Atlas é meio doente, mano. Morre. Não acertou a ult minha. Nossa, mano. Lotus, dá vida aí, Lotus. Morri. Morre! Meu pai amado. Boa demais. Dá pra ganhar, dá pra virar esse jogo aí fácil. Nossa, escrevi tudo errado. Só a G upar, ganhamos.
Dá para entender, né? Que é agrupar, né? Boa. Boa. Que a Lotus tá fazendo lá sozinha, mano? Ela tá de brincadeira, né? Beleza. Nossa, ela foi explodida, mano, literalmente. Só que ela correu, né? Calma, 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 time, agrupa aqui. Você vai morrer desse jeito, mano. Ajuda Apolo. Boa demais. Toca essa torre aí. Boa. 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 Boa! Meu Jesus amado. Vamos pegar a Flávia agora? Boa! Nossa, mano. Boa. Vamos focar aqui, mano. Mana. Beleza, nossa build quase completa aí. Faltando mais dois itens. Ui, me ferrei, me ferrei. Calma. Beleza. Morre. Beleza. Grupar aqui nessa naba. Descer viajando. Normal. Nossa, o ADC tá 0/7. Como é isso, mano?
Meu Deus do céu, galera. O ADC tá 0/7, mano. Como isso é possível? Nossa, mano, meu Deus. Do é? Sai, Apolo. Meu Deus do céu, essa Apolo tá de brincadeira, mano. Nossa, mano, que bicho burro. Pegou eu na lenha, amiga. Beleza. GG é essa, hein, galera. Mais uma vitória aí. Quase a gente pega mais uma kill, hein. Nossa, galera. Mano, você tá ligado como é que tá esse ADC, velho? Mais 11 pontinhos aí. Yuki, muito dano. Peguei meu MVP, mano. 10/4 a gente ficou, maluco. Matamos mais que todo mundo do time. Mas enfim, Yuki realmente tem muito dano. É, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lá, se vocês gostaram, eu peço que vocês sapequem um like, que ajuda muito o canal. Tá vídeozinho aí pra vocês, se vocês quiserem usar. Muito, muito boa essa build, tá bom? Se inscreve se você não é inscrito, ativa aí o sininho pra receber notificação de todo vídeo novo e não perder nenhuma novidade aqui no canal. E deixa aí nos comentários as sugestões de conteúdo e feedback de vocês, que também ajuda muito, beleza? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado realmente. Obrigado por ficar até o final do vídeo. Vamos que vamos aí subir pra ouro, ouro não, né? Ouro a gente já tá. Vamos subir pra diamante aí. E é nóis, galera. Obrigadão, sapeca o like, compartilha com os amigos de vocês o vídeo. É nóis. Até o próximo vídeo. Falou!